Olá, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Studyzing. Se são novos no canal, eu sou estudante de música, vou para o 12º ano e por aqui poderão ver conteúdo relacionado maioritariamente com estudos e com Bullet Journal. Antes de mais, eu quero pedir desculpa pelo ângulo dos vídeos, eu sei que não é de todo o melhor, porém eu só me apercebi disso depois de já ter tudo gravado e quando estava a editar, então não havia nada a fazer. No vídeo de hoje vou estar a fazer o meu Bullet Journal de Agosto. Eu perguntei-vos lá no Studygram, que é study_zing, qual seria o tema para este mês, como eu pergunto quase sempre, e sugeriram verão, praia e flores. Portanto, como eu gostei muito de todos, não me decidi e misturei tudo junto. Então, para esta primeira página, como veem, eu estou a fazer uma paisagem de praia com tintas acrílicas. Foi um bocadinho complicado porque a maior parte das tintas já estavam bastante secas, mas pronto, eu lá me arranjei e acho que até ficou um resultado bastante giro. Achei que era boa ideia adicionar certas partes de tinta branca para dar um ar um pouco mais realista, tanto à água como à areia, para imitar a espuma das ondas e tudo mais, e acho que até deu um efeito bastante giro. Depois, para a parte de cima da página, peguei numa fineliner da Stettler e decidi desenhar florzinhas diferentes. E aqui houve um corte porque o meu telemóvel ficou sem espaço, mas pronto, estão aqui as flores e depois eu escrevi apenas a frase em fake lettering: permite-te florescer e crescer. Como veem, eu fiz isto, lá está, em fake lettering, apenas com a fineliner, a caneta de ponta fina da Stettler, e é super simples. Eu decidi fazer um tema assim bastante colorido porque eu associo sempre o verão a cores e felicidade. Então, para as flores, eu tentei fazer um pequeno degradê em cada uma delas e também utilizar cores diferentes de flor para flor. Aqui eu já estou a começar então a primeira página mesmo, onde eu ponho apenas então agosto e desenhei um calendáriozinho de vista mensal que não correu propriamente bem, enganei-me em algumas coisas, mas corrigi depois mais tarde, então tudo bem. Ao lado do calendário eu escrevi os meus objetivos para este mês e depois disso decorei a página um bocadinho, tanto com flores como com temas da praia. Depois disto, eu fiz um mood tracker para eu ver como é que me tenho sentido ao longo do mês, e para os primeiros 15 dias eu desenhei coisinhas relacionadas com a praia, e para o resto do mês eu fiz só uma flor com muitas pétalas. Eu sei que isto parece super preguiçoso, mas pronto. Depois eu fiz um construtor de hábitos, e é um construtor e não um seguidor, digamos assim, porque eu quero aproveitar o mês de agosto para construir uma nova rotina, para me habituar a ter uma rotina mais saudável, para quando entrar em aulas já ter então esses hábitos plenamente estabelecidos, porque o nosso cérebro demora 21 dias a estabelecer hábitos, e pronto, assim quando chegar a setembro já não vou ter o problema de voltar à rotina e de me habituar outra vez a tempo de aulas e tudo mais, portanto eu prefiro sempre começar assim mais cedo. Eu fiz grelhas coloridas e nos dias que havia mais,
Eu pintei apenas com uma brush pen prateada da marca Artline Decorite, que é também a marca de todas as brush pens que eu estou a usar para os títulos. Depois fiz mais uma ilustraçãozinha da praia, que achei que ficou muito gira. As próximas páginas são relacionadas com o Steadygram e com o canal, que são então uma listinha onde eu vou pôr os posts, que vocês não vão ver ainda, óbvio, e depois as minhas parcerias, e vou ainda anotar também o número de seguidores do início do mês e do fim em ambas as plataformas. Agora vou fazer uma paginazinha para um teste de washi tapes de fitas decorativas, que se me seguem no Steadygram já sabem que eu comprei estes packzinhos, estes conjuntos de fitas decorativas, há 2 dias na Le Hop, e são todos temas diferentes, e são coisas que eu realmente uso, portanto não me arrependo nem me sinto mal por comprá-las, e além disso estavam super, super baratinhas, estavam a 2€ o conjunto, se eu não me engano, então pronto. E eu vou só fazer uma paginazinha onde ponho um pequeno swatch de cada uma das fitas e são todas lindíssimas, como vão ver. Não tive qualquer problema em termos de qualidade, a pontinha às vezes descolava um pouco, mas é porque, pronto, era mesmo a ponta inicial e é normal, e algumas rasgaram um pouco ao início, mas sem grande problema. E elas são lindíssimas, vocês vão já ver. A próxima página é algo que eu faço sempre e adoro fazer, acho super divertido, super giro, que é basicamente fazer uma página onde tenho desenhos subordinados ao tema do mês e faço-os passo a passo e depois simplesmente decoro a página. Então, a última página que eu fiz é da primeira semana deste mês. Apesar de estar de férias, eu faço isto na mesma, porque tenho repertório para trabalhar e pesquisas para fazer, então é melhor organizar-me assim. E para estas páginas eu fiz um padrão alternado de retângulos amarelos e rosa e escrevi a inicial do dia da semana em inglês, no caso, com fake lettering, mais uma vez com fineliner preta, da Staedtler, e depois escrevi o número do dia, com a minha Pentel híbrida pastel rosa. E depois fiz só uma listinha de tarefas no fim, como faço sempre. Vou-vos agora mostrar o resultado final do Bullet Journal deste mês. Eu gostei muito, muito do resultado. Esta página ficou assim. Aqui na vista mensal, como veem, os dias que não pertencem ao mês, eu pinto-os sempre, no caso foi de roxo, e notam-se ali alguns erros que vocês viram logo no primeiro timelapse, mas não há grande problema, resolve-se e pronto. Depois aqui a página do meu tracker ficou muito simples, mas eu acho que está fofinha, serve para o propósito e eu ainda pus ali mais uns papelitos. A dos hábitos, eu fiz os quadrados para a água maiores para escrever quanto é que bebi e não apenas para marcar se bebi. Estas páginas relacionadas com o YouTube e com o Instagram obviamente vão ser preenchidas mais tarde. E depois temos aqui então estas assim todas mais artísticas, que eu gosto muito porque é uma coisa só minha e dá um toque super especial, na minha opinião. E temos então, finalmente, a semana. Eu ainda desenhei ali umas florzinhas no outro canto. E foi isto, pessoal. Espero muito que tenham gostado. Beijinhos e até à próxima, zinhos.